こう、すり足と、ここで、ね、こう、こうやる、ね、はい、この練習だ基本、はい、戻していいよ、よい、はい、受け付け、はい、よーい、はい、左、下段払い、おい、また、右足、左、ここ、ここ、ここ、ここ、そう、はい、今度腕はこう回して、こう、腰を引っ張ってやる、そう、引いて、そう、これは、首、しっかりやってよ、しっかりよ、ね、こうやってます、ね、そう、ね、わかる？で、次は、もう一回、こう、igual eu já mostrei em outro katana. Não é só assim, é assim, é aqui, ó. É aqui na junção aqui, né, no próprio queixo, é na lateral, né, igual tem muitos katas aqui, ó, na parte do pescoço, pam, né? Ou até mesmo aqui, ou se ele abaixar aqui, tetsui dá pra você bater em vários lugares, né? Isso que eu tava falando pra ele. Tava falando também da questão de o cara pega aqui e você puxa, isso aqui também é um tetsui, ó, né? Gira o quadril, né? Aqui entraria no urabunkai ou renkabunkai, né? E olha a mão que você vai fazer o izuki. Você tá usando essa mão aqui, ó. Pã, né? Mudei o ataque, não é o izuki. Não importa, é assim que trabalha com bunkai. A movimentação, ela muda conforme o atacante, né? Aí seria o renkabunkai. O que é importante é manter aquela essência do kata, né? Esse é o que importa, né? O Vichifu Nakoshi falou que na hora de fazer o kata, você faz o kata corretamente. Na hora de treinar o bunkai, você trabalha conforme o atacante, né? Para isso que tem o urabunkai e o renkabunkai. Então quando pega ao contrário, né? Se ele pôs a perna, digamos, pôs a perna muito, chegou muito perto de mim, tá aqui, ó, né? Como é que eu faço aqui, ó? Onde você bate, você quebra. Isso aí é karate. Onde você bate, você quebra. Para isso você tem que treinar a karate pesado. Então ele tá na curta distância, ó, puxa o quadril, ó, puxa o quadril, gira o pulso, usa essa outra mão, né? Essa mão aqui tá na posição como se fosse o izuki, ó, que você ia dar, né? Tá tudo juntinho, eu encurtei tudo, pra uma posição mais natural do dia a dia. E quer dizer que não existe aquela posição, não é isso, né? Ele tá na posição natural, ó, puxa o quadril, né? Se ele já saiu aqui, beleza, se ele não sair, pá, né? Vai bater o shibarai aqui, ó, já deu uma desequilibrada. Não caiu? Aqui, ó. O izuki aqui, ó. Olha aqui o tetsu. O Ryan Shoda. Gedan Barai. Numa forma natural. Uma forma natural que eu falo, o que que acontece? Renkabunkai, urabunkai. Eu já passei aqui. E você tem que entender o movimento. O movimento, ele é feito daquela maneira ali e ela pode ser feita de várias maneiras, é a mesma técnica. Não, a pessoa chega e pega você aqui, ó, tranquilão, ó, com as pernas paralelas e com a mão trocada, né? O que que você vai fazer, ó? Giro do quadril, ó. Mesmo com o pé, ó. Giro do quadril, né? Giro do punho, ó. Giro do punho. Olha aqui onde tá indo o izuki junto e o ashibarai junto, né? Ou namiashi também, pam, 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 né? Pam, né? Aqui, ó. Onde tá indo o Gedan Barai já aqui, ó. Bati aqui, ó. E corre. É até bom fazer nesse, né? Então, você vê que o karatê, ele não tá escondido. Nunca teve escondido o karatê. Só as pessoas não querem passar pra você como fazer isso. Ele quer que você vire esportista, só isso. Não use karatê na rua.